O João Pedro de Souza Farias pediu a luta entre Meraxes versus Acrocantossauro. Então, vamos lá? O Meraxes foi um grande predador da América do Sul, chegando de 9 a 11 metros de comprimento e cerca de 3 a 3,5 metros de altura, com dentes afiados e grande força física. Já o Acrocantossauro foi um superpredador da América do Norte, chegando a 12 metros de comprimento e cerca de 3,8 a 4 metros de altura, com uma mordida poderosa e grande força física. Nesse embate, a vitória é do Acrocantossauro, por ser maior e mais forte que o Meraxes.